Gente, a Pablo no MasterChef eu tô passando mal, kkkkkk. Eu como de tudo, alface, brócolis, gelo. Gelo. Eu tô tipo no, em cima do palquinho, ela tá embaixo. Ainda bem que você tem um negócio aí. Ainda bem, senão, senão ia ser muita humilhação. Não, eu ia sacar muito aqui, humilhação. Ó. Eu gostei dali, que tem umas bebidas. Ah, ele ali, o cantinho do álcool. Gente, olha o tamanho desse tomate. Um tomate de cereja ou um tomate de maçã? Vai lá, tem tempo. Deixa lá em cima e traz de volta essa cestinha. 2 minutinhos. É verdade. E aí, pega a cebola depois. Gente, 5, 2... Tá acabando, tá acabando! Eu vou precisar. Não tem problema. Aqui, ó, Mona, arrasa, boa sorte, quebra tudo. Tem uma cena que eu nunca imaginei na minha vida, é a Pablo Vittar trazendo um maracujá pra mim. Pablo, você faria o quê, querida? Eu faria uma oração e pediria... Me ajude. Não é muito batida tudo isso? Eu vou pra um lado mais... Você não fica nervoso não quando eles vêm aqui? Eu ia ficar muito nervosa, viu? Nervoso é pouco, Pablo. E aí, Pablo?